É isso aí, pessoal. É com muito prazer que eu venho mais uma vez falar sobre uma novidade da Netflix. Eu adoro falar das novidades da Netflix, principalmente das séries. Até mesmo porque a Netflix é a plataforma mais acessada no mundo, né? É por isso que eu preciso perguntar e preciso muito que você responda, por favor, aqui nos comentários. Além da Netflix, qual outra plataforma streaming que você assina também? HBO Max, Star Plus, Apple TV, Amazon? Deixa nos comentários, justamente para trazer mais dessas plataformas também aqui no canal, assim como já venho fazendo e continuar, beleza? E fiquem comigo até o final do vídeo, porque eu preciso falar sobre essa série que é frenética demais e vai fazer você pirar. Não saia desse vídeo, beleza? Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem? Meu nome é Dimas e vocês estão em mais um Invasão Dimas. E é com muito prazer que eu estou aqui mais uma vez, meus amigos, para falar de novidade na Netflix e a nova série que acabou de chegar, que se chama Irmão Sam. Irmão Sam é uma série frenética, eu não dava nada, está pouquíssimo hypada, as pessoas parecem que não estão assistindo muito ou a Netflix não está recomendando. Pelo menos aqui no canal a gente tem um termômetro, né? Porque logo as pessoas começam a comentar quando está vendo uma série muito boa, um monte de gente a mesma coisa. Aí eu percebo, vou lá e assisto, mas essa eu fui por minha conta, não foi ninguém do canal que me indicou. Eu adorei e eu não sei porque as pessoas não estão vendo e na minha opinião você tem que ver. A história, ela é um tanto maluca, né? E o que me chamou muita atenção para começar a assistir essa série foi a Michelle Yeoh, que é uma atriz que eu gosto demais. Ela já fez vários filmes, ganhadora de Oscar, tá naquele filme Tudo em Todo Lugar ao Mesmo Tempo, é uma ótima atriz. É uma produção americana com atores asiáticos. E então é uma produção com todos os aspectos americanos, né? O dinamismo, né, dos cortes, a direção e também com os atores asiáticos que estão maravilhosos em seus devidos papéis. A história é doida, pessoal. É sobre uma família que eles são ali acima de qualquer suspeita. Eles vivem em Los Angeles, né? E um dos membros da família, o Charles, ele tem que vir de Taiwan para Los Angeles para tentar defender a mãe de um possível atentado que vai acontecer com ela, porque está acontecendo uma caça às bruxas, praticamente assim, uma briga entre facções. E dentro de tudo isso, nós temos o jovem Bruce, que é um menino que não faz a menor noção do que acontece ou do que a família dele estava envolvida ou está envolvida, que eles são, fazem parte de facções, e ali ele pega o bonde andando, né? Então o Charles tem que encontrá-lo para defender a mãe, ao mesmo tempo que eles vão entrar nessa jornada para procurar saber ou entender qual o mistério por conta de tudo isso, quem quer acabar com eles ali. E ali, logicamente, a série vem se costurando com momentos icônicos de ação. A ação aqui é frenética, maravilhosa. Existem uns planos sequências, meu. Uns planos sequências é aquela entrada de cena, é aquela saída de cena que não tem corte nenhum, que tem que ser muito bem ensaiada. Existem diversos planos sequências, além do que as coreografias das brigas são sensacionais, uma melhor que a outra, pessoal. É sério, a direção, ela é maravilhosa nessa série. Os cortes, os ângulos de câmera, a narrativa é envolvente também, que se mistura muito com um pouco de arco dramático, com uma comédia ácida e com cenas brutais, né? É uma mistureba dessas coisas, mas que tudo funciona muito bem dentro da proposta dessa série. E é uma série que você vai ficar completamente viciado, na minha opinião, assim como eu fiquei. São 8 episódios, né? Os episódios são um pouquinho longos, tem uma hora e pouquinho, mas você não vai perceber o tempo passar, porque a série, ela é muito dinâmica, não é aquele tipo de história que enrola, sabe? É tiro, porrada e bomba no bom sentido, mas ela funciona demais dentro da proposta. É, logicamente, algumas pessoas talvez não gostem por conta das piadas, os momentos cômicos, mas o Bruce aqui como alívio cômico, que é o menino jovem, meu, funciona demais. Tem umas sacadas muito boas em torno desse personagem. Os personagens são extremamente carismáticos e acrescentam todos muito bem dentro de uma trama maluca. Além do que, né, a mãe, né, a matriarca ali, a Michelle Yeoh, tá maravilhosa em seu papel e ela é uma peça, logicamente, fundamental no desdobrar dessa trama. É aquele tipo de série que dá para acabar, mas dá para continuar também. Aquela velha, nova estratégia da Netflix, que vem usando já há um tempinho, né, de que se fizer sucesso, pode ser que continue, dá para continuar, mas se não, dá para terminar como terminou também. Você não vai ficar chupando o dedo se você assistir os 8 episódios da nova minissérie da Netflix, Irmãos Sam. Vale a pena demais, já está com uma nota acima de 7 no IMDb e com 88% de aceitação de público das pessoas que assistiram. Então você precisa assistir, na minha opinião. E na minha opinião também, o que eu vou pedir para você é mandar aquele like, né? Então manda aquele like agora mesmo, esquenta a mão no like, porque é o seu like que ajuda o nosso trabalho a continuar crescendo. O link do Instagram está aqui na descrição para você seguir também. Deixo as dicas lá. E agora, se essa dica não serviu para você, eu vou deixar uma insana aqui de uma série que chegou na Netflix também essa semana, que me impactou demais, pessoal. A série é muito impactante. Tem que ter coração. Está aqui no card para você não sair desse canal. Fique com a gente. Um beijão no coração de todos. Uma ótima semana abençoada. Até o próximo vídeo e é nóis.